na valente terra nordestina. Fortemente apoiado pelas autoridades, comecei por efetuar a sindicância para a localização do grupo de Lampião. Numa diligência que eu fizera quando eles passaram no município de Palmeira dos Índios, eu soube que ali havia um tiroteio com o sargento Profiro, em Craibeiras. Eu me achava em Olho d'Água das Flores, por ordem superior, por acreditarmos que eles procurariam aquele centro. Encontrava-me, de sarte, na boca da barra, mas lá eles não compareceram. Deduzimos que a primeira tentativa fora frustrada. Cangaceiro é que nem mosca. A gente não derruba com a primeira tapa. Somente depois do tiroteio, já mencionado entre os facínoras e a força pública, ocasião em que, confirmando o adágio, entre mortos e feridos se salvaram todos. Segui para Santana de Ipanema, em caminhão, onde apanhei munição suficiente para restabelecer a tropa, que demandaria o omísio dos cangaceiros. Chegando a um povoado de nome Tiririca, embosquei casas de caboclos, alguns prisioneiros do grupo, e às 8 horas do dia seguinte, eu os peguei assombrados, obrigando-os a orientar a tropa até o sítio onde havia deixado o grupo, que era nas Caatingas Fechada, onde havia numerosas macambiras. Eis os lugares que me lembro de ter percorrido na pista dos cangaceiros. Nessa viagem, Lagoa do Giral, Riacho do Mel, Riacho de Traipu, Serra dos Tocos, Poço do Cosme, Lagoa da Camisa, Serra do Uruçu, Serra das Antas, Currais Novos, Serra de São Pedro, Sete Lagoas, o Amarol. Saí de lá emprastado de espinhos. Em face do escondimento todos os rastros dos criminosos, verifiquei que eles iam acampar ocultamente, porém já na proteção de alguém no povoado. Resolvi telegrafar do plano para a campanha, pois desta feita obteremos os melhores resultados de toda a ofensiva contra o banditismo. Não quis ser mais explícito, visto como, naquela época, os telegrafistas eram quem mais prevenia os cangaceiros. Obtive, pouco depois, a resposta que transcrevo. Deixo de atender ao vosso chamado por motivo de os veículos se acharem em reparos. Opino, entretanto, por uma batida nas Caatingas dos Guaribas, chefe das tropas volantes com sede em Santana, de que circulavam boatos segundo os quais Lampião atravessara a fronteira de Pernambuco, entrando em Alagoas pela zona do Pilão do Gado, já município de Mata Grande. Tocando no lugarejo circunvizinho, tomou umas cargas de rapadura dos matutos, fazendo com que eles o ouvissem anunciar que ia direto a Moxotó. Compreendi logo que era justamente o contrário, pensando o Coronel Lucena como eu. Segui imediatamente com a tropa, tendo convidado por telegrama o Coronel Lucena, a fim de nos juntarmos no Barro Branco. Acertamos aí o esquema da ação policial, com o Coronel Lucena passando-me o comando de toda a tropa em manobra, determinando, ainda que eu fosse para Mata Grande com o aspirante Ferreira, que ele, 3 dias após, iria levar nossos vencimentos e ultimar providências porventura não assentadas até aquele instante. Vencido o prazo, chegando o Coronel Lucena ao local, eu já ouvi ordenar as buscas em Moxotó, verificando-se a existência de vestígios de bandidos na região. Combinei com o mesmo Coronel Lucena telegrafar ao comandante Optatgueiros, em Águas Belas, chamando a Maravilha, com o objetivo de acertarmos o envio de tropas pernambucanas para Moxotó, enquanto eu pegaria a pista da gangue de Lampião, para se saber o local em que se haviam miseado. Providenciei a mudança de comando da tropa em Mata Grande, deixando elementos de minha absoluta confiança sob a liderança do então sargento Aniceto. Segui ribeira abaixo, onde, com 4 léguas, peguei pista, deixando-os na Serra da Cachoeira,
entre pão de açúcar e piranhas. Na ocasião em que o mercado estava reunido, sentei-me em uma cadeira de cujo dono era o maior coiteiro da zona. Do lugar onde desembocavam os caminhos vindo das caatingas onde se achavam os bandidos. Eu usava óculos escuros para incomodar minhas reações. Elementos procedentes daquelas bandas, aproximadamente uns 20, quando batiam com os olhos em mim, passava no íntimo de cada um deles. Fui ao telégrafo e passei um telegrama a mim mesmo, assim dirigido. Tenente João Bezerra, Piranhas, venha urgente. Lampião está com todo o grupo em Moxotó. Capitão Eupídio, delegado de polícia. O despacho fora feito falsamente como sendo de Mata Grande. Com isso visava abigodear os coiteiros e verificar sua reação. Entreguei o documento ao estafeta depois de carimbado e retornei à minha cadeira. Eu nunca disse essas coisas a nenhum repórter. Chegou a estafeta. Entregou o telegrama e passei o recibo. Comentei então em tom provocativo. Cangaceiro não é qualidade de gente. Li a seguir o telegrama em voz alta e grande número de coiteiros se acercou para ouvir-me melhor. Através dos óculos escuros, vi que eles estavam mangando de mim. Assim foi o notório coiteiro Perdicando, que viera fazer feira para o próprio grupo, foi quem mais me olhou e mais riu. Uma vez que se achava com a nota da despesa de Lampião no bolso e 2.500 cruzeiros em espécie, quantia essa pertencente ao bandido. Depois de lido o despacho, mandei tocar, reunir, embarquei a tropa num caminhão e propalei que me dirigia a Moxotó, onde, consoante o telegrama, se achavam os cangaceiros. Chegando à pedra, estacionei, aguardando a noite para voltar. O que fiz, reforçando a tropa. Às 18h30 eu estava em Piranhas, onde evidentemente ninguém me esperava. Os meus agentes tinham notícias mais frescas, declarando-me que o Perdicando há 3 dias havia passado na beira da roça de um cidadão com 2 bandas de bode nas costas, rumo à Serra de São Francisco, onde eu suspeitava achasse o grupo. Inferi logo que, detendo o Perdicando, estaria tudo resolvido. O que logrei às 2 horas da madrugada. Com 3 canoas pequenas atreladas umas às outras, não por dispor de canoa grande, e sob os maiores perigos de naufrágio, cheguei ao local de nome Remanso, distante do povoado de Entre Montes, onde morava o coiteiro. Mandei bater na porta e fazer o sinal de tropa, dizendo-lhe que eu queria falar-lhe. Perdicando, ao ver o miliciano, apavorou-se, conseguindo deliberá-lo. Deixou de comparecer, pretextando que um boiadeiro da Bahia poderia descobrir que ele estava tendo um entendimento com a milícia estadual e isto lhe seria fatal. Indignei-me com a recusa e determinei ao soldado que insistisse, trazendo Perdicando de qualquer maneira, ainda mesmo disparando-lhe um parabelo, o que foi cumprido dentro de 10 minutos, comparecendo Perdicando à minha presença. O soldado usou de estratégia, fazendo o sinal de cangaceiro, o que levou Perdicando a abrir a porta da frente, quando já se aprestava a fugir pela de trás. Ao ver então, o soldado exclamou: "Você voltou para me matar?" Ao que o praça retrucou: "Tenente me ordenou que se não pudesse trazê-lo, eu matasse aqui mesmo." Perdicando resolveu comparecer. De posse de chamado, peguei Perdicando na abertura da camisa e com um pequeno gesto com o joelho, o coiteiro caiu ao chão. Fiz-lhe na oportunidade um susto gostoso, puxando o punhal e colocando abaixo de sua costela mindinha. Perguntei-lhe se estava disposto a mostrar os assaltantes. Ele concordou, contando-me ainda a mangação que fizera, supondo que eu estava mesmo em Moxotó. E sem mais preâmbulos, atravessamos o rio na mesma embarcação, sem rumor, pois estávamos bem perto do grupo. Quando saltamos do barco, Perdicando me requereu, em prantos, que eu assentisse que ele fosse tomar a bênção na sua mãe,
coloquei o pente de 50 tiros na minha metralhadora possante e recomendei ao Pedro de Canto que batesse na porta, fazendo o sinal de cangaceiro, e chamasse o irmão. O irmão respondeu logo: Pedro, venha cá. Imediatamente abriu-se a porta e o irmão de Pedro de Canto saiu, com uma camisa muito branca, que se recortava bem na escuridão. Olhou bem pertinho da minha cara e espantou-se. Uai, já está aqui? Ao que Pedro de Canto aconselhou: meu irmão, conte logo tudo que nós vamos morrer por causa dos cangaceiros. Eu já sofri o diabo. Aí eu perguntei: os cangaceiros estão por aqui? Ele, antes de proferir qualquer frase, olhou para o irmão, que o encorajou. Diga, meu irmão, senão nós vamos se acabar. Ele virou-se então para mim e se abriu. Então sim, seu tenente, os cangaceiros estão lá. E eu: como é que você sabe que eles estão lá? E ele, rápido: porque eu estive lá, na boquinha da noite, para ver uma máquina de costura que o Capitão Lampião me prometeu. Mas Dona Maria estava cozendo e ele me disse que eu fosse buscá-la bem cedinho, devendo eu então procurá-lo no pé da pedra, debaixo das macambiras, onde ele, se não tivesse mais lá, deixaria o aparelho escondido. Então vamos ver logo, senão você perde a sua máquina. E o cabra, tremendo: Ave Maria, nesse caso eu preferia perder. Fiquei, por motivos óbvios, com esse coiteiro, entregando seu irmão ao aspirante. Sentenciei logo depois: a camisa é branca, se correr é um bom alvo. Subimos as margens do São Francisco, num lugar muito íngreme, pelo lado justamente em que não esperavam a tropa, pois me julgavam já em Moxotó. Na chegada, esperei todo o contingente, que vinha em coluna por um, e pus reuni-lo em círculo, 3:30 da madrugada. Dei-lhe ciência de que, se Deus ajudasse, dentro de mais 30 minutos, se decidiria a parada entre a força e os cangaceiros. Grande parte dos presentes respondeu de uma vez só: já andamos desesperançados de brigar, essas pestes são encantadas. E num segundo tempo: e porventura qual é o grupo a que o senhor se refere? E eu, incônico, disse: o de Lampião. Ao que eles se admiraram: é o cego? Confirmei: ele mesmo. Eu tinha 45 homens, Lampião tinha 48 homens. A minha tropa eu a dividi em 4 grupos, 3 de 10 homens e 1 de 15, sendo este o meu, pois dele partiria o ataque. Assim foi que, ao grupo capitaneado por Ferreira de Melo, e eu ordenei que seguisse com o coiteiro Pedicando, que conhecia toda a disposição do adversário, e rumasse em direção ao riacho, onde se achava o sentinela, colocando-se entre o mesmo e o grupo. Em sequência, seguiria ainda riacho acima, em marcha rastejante, até avistar os cangaceiros que dormiam ao ar livre. Ali deveriam aguardar o aviso da minha metralhadora. Chovia ainda torrencialmente e, meia centena de metros adiante, mandei descer outro grupo de 10 para ficar à direita do Ferreira de Melo, aguardando as mesmas ordens. Segui com 25 homens, realizando prodígios de equilíbrio pelos bicos das pedras e abaixando-me pelos matos. Os cangaceiros já estavam acordados, pilhereando uns com os outros, e reclamavam contra o café, que estava frio. O ataque de surpresa já iria desencadear-se. Disposta a tropa toda, quando eu me preparava para transpor uma pedra comprida de altura de 1 metro, ouvi diversos disparos pelo lado em que colocara a tropa do aspirante e outros tentos para o nosso lado. Recebi, nesse momento, uma pancada na perna e outra na mão. Vi o sangue descer, o que provava que eu tinha recebido uns tiros. Porém, quando me levantei, fazendo a força na perna, constatei que o osso estava íntegro. Olhando para a direita, vi sair fogo de um 14 fuzis. Cadenciadamente,
na altura de metro abaixo. Gritei então: avancem! 5 minutos depois, notei com satisfação que a tropa se misturava com os cangaceiros, que desse modo tiveram que passar a lutar em várias frentes. Fui passando então por cima dos cangaceiros mortos, cujas vestes estavam ensopadas de sangue e de água de chuva. Lembro também que um soldado meu, de nome Adrião, exclamou: estou baleado, tenente. E antes que eu pudesse auxiliá-lo, ele estava com a barba serenada. Estava morto. Logo a seguir, outro soldado, Antônio Jacó, me preveniu: seu tenente, o cabra lhe mata. E de fato o cabra atirou. Mas como o mosquetão estava descalibrado, a bala foi alojar-se num toco de catingueira bem ao meu lado. Apontei a metralhadora para ele, mas logo vi caindo por cima das macambiras, pois Antônio Jacó, cuja pontaria parecia uma olhada de machado, já o havia alvejado. O chão e as macambiras cobriam-se de sangue. Luiz Pedro, cabra valente para danar, vinha ao nosso encontro, sem nós ver. Foi de dentro do riacho, quadrando-o na mira da metralhadora até 10 metros. Quando me preparava para matá-lo, vi com tristeza que um soldado atirou primeiro. Com mais 20 metros, vi 4 cangaceiros caídos. Junto a eles, um soldado gritava: o cego morreu! O cego morreu! Eu respondi que o cego não morreria assim. Se esse não for Lampião, quero ser cabra da peste, pois fui eu coiteiro dele durante 2 anos. E eu, ainda desconfiado, verifiquei se o olho direito dele era cego, ao que retificou o praça: é cego sim, tenente. Mandei trazer o cangaceiro, no caso o Lampião, mas o praça trouxe a cabeça. Alguns cabras entre mentes conseguiam escafeder-se enquanto as cabeças de seus comparsas rolavam pelo barro. O degolamento se enquadrou perfeitamente num processo antigo. Demais disso, não poderíamos trazer todas as cabeças. Quando os meus subordinados cortaram as cabeças, não protestei também por um motivo. Uma falange de dedo amputada não modificaria uma fisionomia. Determinei fosse feito o reconhecimento dos cadáveres, mandando respeitar os mortos. O degolamento foi uma medida acertada. Se não tivesse ocorrido, muita gente até hoje não acreditaria na morte de Lampião.